receber aquilo que tem de bom. No viver é um dom, daqui não. Eu vivo a vida na ilusão. Entre o chão e os ares vou, sonhando em outros ares vou, fingindo ser o que eu já sou, fingindo ser o que eu já sou, mesmo sem me libertar eu vou. Vai ser nós dois até o final. Eu vou ver o jogo se realizar de um lugar seguro, seguro de que vale ser aqui, de que vale ser aqui, onde a vida é de sonhar. Verdade. Perceber aquilo que se tem de bom no viver é um dom, daqui não. Eu vivo a vida na ilusão. Entre o chão e os ares vou, sonhando em outros ares vou, fingindo ser o que já sou, fingindo ser o que já sou, mesmo sem me libertar eu vou. É Deus, parece que vai ser nós dois até o final. Eu vou ver o jogo se realizar de um lugar seguro, seguro de que vale ser aqui, de que vale ser aqui, onde a vida é de sonhar liberdade. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro. Meu pai. Um país. Brasil. Um canal. Esse. Um botão. Inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica, clica, clica.